Miranha tem um recado pra você. Fuma não, pô. Cigarro da Curse. Saudações, sou aqui de volta com vocês e com o webcam novo, novamente um novo quadro aqui, entendeu? Eu já tô ajeitando como vai ficar o webcam novamente, porque deu um probleminha, né? A minha ring line quebrou, aí eu tô usando outra. Aí, o que acontece? A iluminação ficou meio cagada, então eu tô vendo como é que eu vou fazer aqui pra deixar o webcam de uma maneira que fique tudo, entendeu? Então, a qualidade não vai estar tão boa por causa da iluminação, né? Obviamente. Então vamos lá. Eu não vou ainda começar avaliando o servidor ainda não, porque eu acho que ainda é cedo. Eu tenho que fazer uma planilha direitinho, entendeu? Sobre como é que vai ser analisado tudo, tanto Sprite como servidor em geral. Então eu não vou analisar ainda não, vou apenas mostrar aqui o servidor para vocês novamente. Vocês já viram, eu tô cansado de ver no Mixstream, mas eu vou mostrar uma coisa que teve, uma diferença que teve e também umas sugestões para próximo vídeo, caso queiram. Entendeu? Como vocês podem ver aqui, eu tô com o meu... Deixa eu reverter. Estou aqui com o meu Spod, meu Homem-Aranha. Eu fui gravar o Mixstream. Aí o que acontece? Eu fui criar uma conta. Na hora que eu fui criar uma conta, eu fiquei tentando criar e disse que já existia a conta, só que eu não lembrava mais de conta. Eu pensei que o servidor tinha resetado. Não sei direito não, se era temporada. Só sei que eu ainda tava com a minha conta. Eu pensei, oh porra, eu vou caçar. Então eu fiquei caçando e achei a minha conta. Encontrei minha conta, infelizmente ela estava level 1 pelada. Provavelmente teve um reset de season, entendeu? Então não tem como saber direitinho. E o que acontece? Estou com ele aqui, o Page é o level 673. Estou aqui com o Crystal 7, que já, se você não souber como é que eu arrumo o Crystal 7 atualizado, né, eu posso gravar um vídeo explicando onde é que você farma o Crystal 7, onde é que você upa, onde você upa do level 1 ao level sei lá quanto você quiser. Aí eu mostro detalhadamente, mostrando o local onde tem os monstros, como chegar lá e quanto XP, exatamente quanto XP dá o monstro. Eu posso detalhar tudo pra vocês e tabelar pra vocês aí, caso vocês queiram, ok? Mas isso aí é coisa pra outro vídeo. Vamos prosseguir aqui com o nosso spot aqui. Eu vou logo aqui transformar, né? Aí. Aí. Pronto. Essa aqui é a próxima transformação, provavelmente é outra God. E eu não tenho outra God ainda. Eu já catei aqui muita God Essence. Tá? Eu já catei muita God Essence. Então, Legs. Esses itens aqui você ganha quando você vai pegando nível. Legs, Armor e Helmet. Eu acho que se eu pego level 700 eu ganho a Boots também. Mas isso aí depois eu vejo, né? Então, uma coisa que eu queria mostrar pra vocês é que o servidor tem dado um reset. E o ADM tem tirado sabe, quests. Porque queria que a galera fosse explorar mais o mapa. Porque o mapa é aberto. É um pouquinho grande. Não aberto, mas é um pouquinho grande, entendeu? Então ficou meio chato para alguns players, porque são preguiçosos, muitos são preguiçosos, não gostam de explorar e decidiram que queria em quest mesmo. A DM infelizmente teve que reabrir novamente a sala de quest, mas ele mudou a sala de quest. Eu vou mostrar pra vocês agora aqui como é que ficou a sala de quest agora. Que agora está desse jeito aqui, tá bem diferente, tá bonita também, entendeu? Tá com a carinha nova. E aqui a gente pode ver as quests que tem. Obviamente tem novas quests também, mas eu não sei onde tá todas as quests, exatamente todas as quests, entendeu? Mas aqui tem aqui o Reborn, Supreme, Extreme, Semente e sei lá que porra é isso, mano. É meio bagaçado. Aqui como você arrumar esse lendário AR7, como você arrumar aqui o teleporte, né? Esse bagulho aqui não. É bem complicado mesmo. Mas dá pra entender, esse aqui é o set que eu arrumei, entendeu? Então provavelmente, não sei direito, pera aí. Voltei, gente, tem alguns problemas técnicos aqui com o pessoal que não cala a boca, que não respeita a gravação dos outros, né? Então vamos continuar. Tem as quests de HP aqui, ó, você entra aqui em quest de HP, aparece que todas as quests de HP que tem aqui pra você fazer no servidor agora, ou seja, quest 30. De HP, de 15k, não, 10k de HP, 30k, 10k, 15k, 30k de HP, 50, 100, 50 e 200k, então tem muita quest mesmo. Eu já fiz aqui umas de 10k, eu já fiz algumas, mas não lembro de todas, entendeu? Mas tem de 15k aqui que eu não fiz ela, então já dá pra ver que ela é aqui mesmo. Deixa eu ativar os bagulho aqui,
Pronto, ativei isso aqui, ativa a Senzo aqui, aqui. Bota a pataca aqui também. Agora não sei se a coisa de HP é aqui dentro. Ai, pra level 700, ou desgraça, e agora pra mim? Tenho que voltar tudo, macho. Então daqui a pouco a gente volta. Tá, voltamos aqui pras quests, gente. Vamos procurar aqui outra quest que não seja aquela ali, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Eu tenho esse set aqui. E essas armas aqui, eu não tenho arma ainda boa não. Deixa eu dar uma olhada nessa aqui, pra ver de nível 1 aqui. Aqui 999 já não dá pra mim. Mas eu vou dar uma olhada nessa hunt aqui que... Eita, porque é ritual, caralho. Ô, desgraça do lançado de quest. Tá, vamos procurar outra aqui. Só foi eu botar o outro item, caralho. Eu vou usar o antigo mesmo. 700. Galera, eu vou pegar o 700. Depois eu volto aqui pra fazer alguma quest. Porque tá complicado mesmo. Tá bem complicado. Então daqui a pouco eu volto. Voltei, galera, eu peguei o level 700, como vocês podem ver. Completei o restante do set lá. Qual é o nome do set? Naskmuk 7. Completei o restante dele, que ele completo, sim, ele é melhor que o outro, entendeu? Então vale mais a pena usar ele. Sem contar que ganha um bom de XP, né? Quando você equipa um item, ó. Você equipa o set, ganha um bônus de XP legal, então dá pra você upar mais, bater mais, tancar mais com o set, né? Então a gente vai poder finalmente ir nas quests 700. Qual era a quest 700 mesmo que tinha aqui, velho? Eita, pô, esqueci qual era a quest 700. Que desgraça, eu acho que era as armas, velho. Deixa eu ver. Level 1 999, não é as armas. Achei a quest 300. Eu tô doido. A do Suzano 7300, velho. Tá, vamos procurar ela aqui, né? A quest é aqui, entendeu? Ali só era a entrada dela. A quest realmente é aqui. Vamos ver. Eu vou ter que ficar mais forte. No próximo vídeo eu trago essa quest aí, exatamente essa quest aí. Então, gente, se você gostou do vídeo, curta, compartilha com os amigos. Tiver dicas pra gravar no servidor aqui, você pode falar também aí que eu vou gravar, entendeu? Também outros servidores. Então, é isso, gente. Quem gostou, curta, compartilha. Se você se inscreve no canal. Um beijo na bunda, um abraço por trás e fui. Feel like I'm so anytime you saw me, feel like you're up, I know.